Então, criançada, vamos fazer a nossa atividade física? Essa atividade, imaginem que vocês são a Chapeuzinho Vermelho. E aí, então os meninos são o Chapeuzinho Vermelho. Tá bom. O importante é que vocês façam a atividade. E aí, vocês vão fazer o seguinte. Vai colocar um papel no chão, uma folha, e essa folha vai representar um rio, porque dentro da floresta tem rio, tem riacho, e várias garrafinhas de iogurte ou sapatos da mamãe e do papai, certo? Ou de vocês. E esses sapatos serão as árvores. E aí vocês vão pular o rio e fazer um zigue-zague. Mas é para fazer, como sempre eu falo, como é para fazer um espaço bem longo. A tia faz um espaço pequenininho porque é o espaço que eu tenho, certo? Então vamos ver como que a tia fez? Então vamos lá. A folha, os 3. Eu usei garrafinhas de iogurte. Pula o rio, faz um zigue-zague. Olha lá, de novo zigue-zague. E pode cantar a musiquinha. Pela estrada fora eu vou bem sozinha, pulou. Levar esses doces para a vovozinha. Ela mora longe o caminho. Pulou! Certinho? Então a gente vai fazendo essa atividade cantando musiquinha. Vou cantar a musiquinha novamente. Pela estrada fora eu vou bem sozinha, levar esses doces para a vovozinha. Ela mora longe, o caminho é deserto e o lobo mal passeia aqui por perto. Que medo do lobo, né, criançada? Mas faça essa atividade bem legal e bem lindinha, hein, ó. Quero só ver. Beijão!